Bom dia, bom dia, bom dia! E aí, que conta de bom? Eu conto que hoje é uma quinta-feira. É quinta mesmo? É, o Santos goleou ontem o Gama pela Copa do Brasil. Transmitiu o jogo no aplicativo da Rádio Futebol Vivo. Você tem um aplicativo da Rádio Futebol Vivo? Ainda não? Puxa vida, hein? É gratuito, viu, seu Mukirana? Não paga nada. Baixa aí, Rádio Futebol Vivo. Aplicativo que tem som de futebol. Bom, vamos para a nossa caminhada de hoje. Eu tô com a Alfa Polo hoje. Bonita essa cor, hein? Alfa Polo, fabrica polo do P ao GG 5 e também uniforme da empresa. Muito bom. Vamos então para a caminhada com o conteúdo de hoje. Eu acho que eu vou ficar por aqui, viu? Para pensar. O bom é a gente fazer as malas do jeito que a gente puder. Fazer os planos, traçar rotas, decifrar mapas. Vá a lugares que você só conheceu em sonhos. Pise firme no chão que escolheu, respire fundo. Essa belíssima atmosfera que acolheu a gente, né? Abandone bagagens desnecessárias. E despeça do que não faz mais sentido para você. Olhe-se nos olhos. Enfrente ao espelho. Encontre uma pessoa renovada ali. Lave o rosto, penteie o cabelo e tome uma xícara de café. Sinta-se vivo. Sinta-se outro. Sinta-se pronto para recomeçar nesse novo dia que está começando hoje, né? Se a gente parar para pensar, a gente tem que fazer isso de manhã, né? Ainda que você está na cama e abre os olhos, fala para você mesmo. Você nasceu para fazer muito mais do que apenas ir trabalhar e pagar contas e depois morrer, né? O bom desta quinta que está começando, hoje é 28, né? A gente tem que trocar o drama pela comédia. As pessoas chatas por um vinho e um mau humor por amor. Você sabe o que é ética que estão falando por aí? Eu penso assim. Ética é o conjunto de valores e princípios que usamos para responder três grandes coisas na vida. São questões, na verdade, né? Quero, devo e posso. Eu vou explicar melhor. Você reparou que nem tudo que eu quero eu posso. Nem tudo que eu posso eu devo. E nem tudo que eu devo eu quero. Você tem paz de espírito com aquilo que você quer, ao mesmo tempo que você pode e o que você deve. Mário Sérgio Cortella escreveu isso aí, sabendo no Instagram da Cris Araújo de Itu. Cris, um beijo para você. Outra coisa que eu vi no Instagram da Cris. Instagram. Água inteira do mar não pode afundar o navio. A menos que ela invada o seu interior, da mesma forma da negatividade do mundo. Ela não pode te derrubar, a menos que você permita que ela permaneça aqui dentro da gente, né? O Roberto Chinachique também é muito bom para escrever, hein? Tudo que um sonho precisa para ser realizado é alguém que acredite que possa ser realizado. Perder tempo em aprender coisas que não interessa priva-nos de construir e de descobrir coisas interessantes. Carlos Drummond de Andrade escreveu isso aí, né? Já reparou que só quando a gente encontra o amor é que a gente descobre que nos faltava alguma coisa. O Miguel Unamuno escreveu um negócio legal. Não são as nossas ideias que nos fazem otimistas ou pessimistas, mas o otimismo e o pessimismo de origem fisiológicas que fazem as nossas ideias. Boa, Miguel! Albert Camus escreveu isso aqui, ó. Antes, a questão é descobrir se a vida precisava ter um lugar significado para se viver. Agora, ao contrário, ficou evidente que ela será vivida melhor se não tiver nenhum significado. Paulo Coelho também é bom, né? Faça a sua parte e não se preocupe com os outros. Acredite que ele ali, ó, também fala com eles. E que eles estão tão empenhados quanto você em descobrir um sentido na vida. Eu vou fechar essa caminhada falando esse texto aqui do Luiz Gasparetto. Não lute mais. Descanse. Não dê forças para seus inimigos. Vença-os com perdão. Não cultive a impaciência. Vença com segurança. Não delapide a paz dos outros. Coopere com silêncio. Não se afaste do seu coração. Una-se a si mesmo. Não dê trelas para os problemas. Vença-os com a luz interior.
Não coopere com as críticas, supere-as com seu desprezo. Não se deixe vitimar. Assuma sua liberdade de escolha. O bem é saber que o único meio de vencer é usar a inteligência com paixão. E por isso, lute! Mas depois descanse. Tá bom? É isso aí. Acho que para fechar essa quinta-feira que está começando serve de bom tamanho, né? Bom, falar duas coisas. A primeira é que eu tô aqui com a minha água Ibirá. Ó, tá aqui a Ibirá no meu bolso. Vou tomar agora porque eu vou sentar aqui nesse banquinho para encerrar minha caminhada e dizer que daqui a pouco eu vou estar no La Rosto. Você conhece o La Rosto? Não? La Rosto fica aqui no Parque Campolim, entre o Bradesco e também entre o Santander, bem em frente à Padaria Real. Eu vou sentar aqui porque eu peguei a nova revista Bianchini, tá vendo aqui, ó? Compacta, bem menor, muito legal. Vou dar um tempinho aqui para ler um pouquinho essa revista. Hoje vou trabalhar um pouquinho mais tarde. Tá bom? Vê se cuida, um abraço. Se precisar, você sabe, ó. Tô aqui, tá bom? Um abraço.